E o Congresso Nacional adiou a volta do recesso parlamentar. A decisão coloca em risco um calendário de votações já pressionado pelas eleições municipais de outubro. No calendário oficial, deputados e senadores deveriam retornar a Brasília já para a sessão desta quinta-feira. Mas um acordo entre lideranças adiou a volta do recesso. No Senado, o segundo semestre começa na próxima segunda-feira. Já a Câmara dos Deputados, só no dia 12 de agosto. Entre os temas mais urgentes na pauta estão os 15 vetos presidenciais que seguem pendentes. O presidente do Congresso, o senador Rodrigo Pacheco, ainda precisa definir qual será a data da votação, mas só vai divulgar um calendário de análise depois da reunião de líderes, prevista para a semana que vem. Ao mesmo tempo, deputados e senadores precisam se debruçar sobre uma série de assuntos controversos. No Senado, a principal divergência está no projeto de lei que autoriza o funcionamento de cassinos, bingos e legaliza o jogo do bicho no Brasil. E ainda falta indicar de onde vai sair o dinheiro para a desoneração da folha de pagamento. Já na Câmara, a prioridade será finalizar a regulamentação da reforma tributária. Ainda falta um último projeto de lei complementar, que detalha o funcionamento do Comitê Gestor do Imposto sobre Bens e Serviços, o IBS. O Congresso precisa correr para aprovar todas essas matérias. As eleições municipais de outubro devem esvaziar o Legislativo. Isso porque muitos parlamentares pretendem deixar Brasília para concorrer nas eleições, ou então para apoiar a campanha de aliados. Há uma combinação entre a presidência, tanto da Câmara quanto do Senado, com esses parlamentares para que haja ali uma semana de esforço coletivo nesses meses de eleição. Já foi definido, em agosto nós teremos uma semana, em setembro nós teremos outras duas semanas para se votar, fazer um máximo de esforço para que os parlamentares venham a Brasília e consigam votar essas pautas que ficam ali dependentes de uma regulação do Congresso Nacional.